uma Porsche, um Fusca e dois Mustangs. A gente inicia mais um vídeo da Avenida Europa. Já não esquece de deixar aquele like. Quanto você escolhe hoje? Hoje eu quero 1001 likes. Likes, é plural. É, 1001 likes. Ok. 1001 likes. E também se inscreve no canal, que a gente está chegando aí a 200 mil seguidores. Faltam 28 mil, pelo menos, pelo meu celular agora. Então vai lá, se inscreve, ativa o sininho, porque todo dia tem vídeo de carro, cara. Assim você não tem o risco de perder nenhum, fechou? Tamo junto e segura essa intro pesada e essa Porsche, vira. Opa! Pega esse clássico aí, ó. Olha a foto.
E não tomou. Toma, né? Pararam o Mustang.
barulho do pneu. É aí, verdade. Já vou deixar com uma fome boa, tá aqui bom. Aí ele foi lá.